Chego chegando! Pega aí! Fala, minha Nossa Senhora! Filha da mãe! Como assim? Tô entendendo nada. Tu não tá entendendo, deixa eu te explicar. Eu sou vegano. Socorro! Um dia tu sai, tu não vai morar aí. Não vai não! Ele não vai não! Ele vai apanhar! Ai, ai! Ó, o pau quebrado. Não aguenta mais! Tira! Deixa eu falar isso. Devagar, pai! Devagar, pé! Vai te lascar pra lá! Vai. Opa! Muita água, xixi! Pega essa peça aí, viu? Perdido aqui, velho! Tu mora onde, meu irmão? Rua dos Banzeiros! Corre não, desgraçado! Sai, Manelli, sai daí, rapaz! Não quero não! Zuleika! Bonata! Vai vir não? Após então eu vou cantar até amanhã. Um elefante, da muita gente.